É isto. Neste episódio, eu quero fazer a missão da relíquia, velho. Tanto pegar a informação, quanto pegar a relíquia de fato. E olha só, já apareceu uma pesquisa aqui. A gente fez a pesquisa do endurecimento de pele. Eu vou pesquisar agora influência circadiana. E esse endurecimento de pele vai ser importante porque a gente vai começar a deixar o pessoal mais tanque e vai ajudar nos combates. A gente vai levar menos dano. O Daniel, hoje, eu quero colocar esse daqui, cadê? Eu até comentei já, né? Glândula de pele de pedra, usa 8 componentes avançados, meu amigo. Beleza. Eu já tô fazendo aqui modelador estético pra gente counterar a feiura. Porque aqui, ó, a Laura, ela tem essa glândula de pele de pedra, dá beleza menos 2. Aí ela tá com nariz estético e com o modelador estético. Beleza mais 1, mais 1. Então fica mais 2 e menos 2. 0 a 0. Tá de boa. Aí, a gente também tem a glândula de pele de armadura, que é o que o Phillips tem. Eu vou colocar esse aí, talvez, no LK e na Rachel. Por quê? Olha só. Túlio, ele tá com nariz estético. E Daniel também. Só que eles tinham gastroanalisador. Eles são cozinheiros. E a Laura também é. Só que a gente não pode ter as duas coisas. O gastroanalisador e o nariz estético. Tem que escolher. Porque o gastroanalisador, ele fica no nariz. Então, vou fazer o seguinte. Túlio aqui, que eu coloquei o nariz estético e também já coloquei o modelador estético nele, eu vou tirar o nariz estético de Túlio, remover nariz, isso. E aí eu vou colocar o gastroanalisador. Então Túlio vai ter esse gastroanalisador que vai aumentar a velocidade de cozimento. Daniel não vai ter porque Daniel é melee. Então eu vou colocar a glândula de pele de pedra nele. Aí vai ser beleza menos 2. E aí a gente vai ter o nariz estético e o modelador estético para counterar isso e deixar ele com beleza 0. Inalterável. Deu pra entender, né, velho? Então é basicamente isso. O Daniel é melee, a Laura é melee, então é por isso que eles vão ter glândula de pele de pedra. Aí em Rachel LK, a gente decide depois se vai ser de armadura ou glândula resistente. É porque eles são longo alcance, então tanto faz. E vamos pintar aqui as coisas aqui. Então eu vou fazendo as coisas aqui, e quando aparecer alguma coisa interessante ou a quest, aí eu volto. A quest também é interessante. Vou deixar equipar aqui o pessoal, porque a gente fez o delivery no episódio passado, né, velho? Então, eu vou sair equipando aqui o pessoal com armas melhores. É isto. Ah, eu voltei aqui pra atualizar vocês. Humps, que chegou do espaço no episódio passado, eu prendi ele. E a Freya, que foi fazer o delivery no episódio passado, aproveitou e trouxe ele aqui pra capital. É isso. É porque a gente vai pegar os órgãos dele, né? Aí, vamos vender. E cadê Túlio aqui? Não apareceu, não, o gastroanalisador? Será que eu tenho que botar o nariz normal nele primeiro? Talvez. Talvez eu tenha que colocar o nariz normal primeiro, antes de colocar o gastroanalisador. Beleza, eu voltei aqui, recarreguei o jogo, mas ainda tá bugado. Eu acho que eu tenho que colocar o nariz mesmo. Então eu vou tirar o nariz desse cara, ó lá, do Humps, e vou colocar em Túlio. Aí depois eu coloco o gastroanalisador. E já tá aqui, ó. Preparado pra a gente fazer a cirurgia. Vamos lá. Tirou o nariz, beleza, Túlio. Vai botar o nariz pra depois botar o gastroanalisador. Vamos lá, instalar nariz, é isto. Vamos ver se dá certo assim. Vou aproveitar aqui, ó, pra fazer uns rituais da parada aqui, do batismo natural. Vou fazer esse júbilo feminino. Júbilo feminino. Aí eu uso os tambores. Isso aqui, festa de tambor e festa normal de dança, são os que dão mais humor. Então dá pra dar mais 16 aqui de humor. Vamos ver se dá certo. Vixe. Treinador psíquico. Piratas montaram um posto avançado perto de capilado para seriar você. Treinador psíquico no gênero masculino. 14 inimigos. Nossa, velho. Caramba, vou ter que ir lá. Meu amigo. Cadê Túlio? Já botou o nariz? Já. Dá pra botar o gastroanalisador? Não tá aparecendo o gastroanalisador aqui. Agora apareceu, beleza. Vou botar. Pronto. Túlio não vai pra esse negócio aí. Eu vou levar os outros. Pra gente lidar com aquele paranoia. Deixa eu ver aqui. Tá afetando como? É, por enquanto nada aqui. Ah, eu olhei a saúde aqui, velho. Nossa, menos 24, velho. Meu amigo. Tá, vamos fazer essa festa aqui pra ver se aparece o antigo complexo. Mas eu já vou preparar o pessoal aqui pra gente sair. Vamos lá. Tem que lidar com isso logo, velho. 14 inimigos, né? Então, vou levar muita gente. Beleza, isso aí tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Contra 14. Acho que dá, porque a gente vai estar bem equipado. E a gente vai ter lança de choque psíquico, essas coisas. Vamos lá. Não vou nem levar cavalo. Eu vou levar um cavalo. Vou levar um cavalo. Deixa eu ver aqui. Essa égua aqui tá grávida? Não. Então vai. Pronto.
Vamos ver aqui. Vamos ver se sai um antigo complexo. Opa, opa, acabou. Divertido. Descobrimos, antigo complexo. Beleza, beleza. Ó, bem do lado do negócio. Se o pessoal tiver comida e não tiver muito machucado, eu faço. Mas só na volta. Missão, ajudando o Chinchila. Chinchila vai se juntar. É esposa de Bless. Ela disse que 11 torretas, um morteiro e dois piratas defendem o lugar. Vixe, velho. Tá, eu tenho 20 dias pra fazer isso aqui. É o campo de prisioneiros. Esposa do Bless. Bless foi o cara que se juntou, né? Foi. Piromaníaco, corredor e nudista. Eu nem gosto dele, velho. Piromaníaco é complicado. Mas tá bom, agora vamos esperar o pessoal chegar lá no drenador psíquico pra lidar com ele. E Túlio já tá com o gastroanalisador, beleza. Agora é só pegar os órgãos aqui do doador. E é nóis. Ah, tem uma coisa que eu lembrei, velho. Eu não tava fazendo. Inclusive, vou fazer aqui quando o Rampis terminar de doar os órgãos. É botar caveira, velho. A gente gosta nessa ideologia. É desejado, então vou começar a botar. Aqui, ó. Dá pra botar três, ó lá. É, dá pra botar um monte de caveira aí. Aqui também, ó. Na sala de ritual. Vou botar aqui, ó. Duas. E aí, vamos. Vamos fazendo. Aqui também. Os quartos. E aí, é nóis. Olha a sorte. Aparece o evento de calmante psíquico. Counterando o drenador psíquico. Deixa eu ver se tá funcionando. Cadê o calmante? Não tá funcionando? Calmante psíquico masculino. É, não tá counterando, não. Não tá aparecendo ali. É, deve tá bugado. Beleza. Acho que esse drenador psíquico, ele se sobressai. Então vamos lá. Daqui a pouco a gente chega. E olha só. Eu vou começar a plantar aqui mais árvores garanlenas. E vou colocar tudo pra Yuki. É porque ela tem as duas mãos do campo, velho. E eu nem mostrei pra vocês. Mas olha só. Velocidade de trabalho em plantas tá 1599%, velho. Tá absurdo. Meu amigo, mão do campo é muito bom mesmo. Meu amigo. Tá, vou plantar mais uma árvore garanlena. Sei lá, pode ser aqui mesmo. Vai. Vai lá, Yuki. Aí ela tá com isso aqui que tem dread agarradora. Nessa eu vou botar cascuda e na outra eu coloco agarradora também. Ela faz isso o dia inteiro, então tá safe. É só o que ela faz, é só podar as árvores. Vamos botar aqui. Vai, no máximo, é isto. Aí a próxima árvore vai ser dread agarradora. E tem mais uma. Se eu quiser eu até boto nela também. Ou boto na Laura, na Emma, sei lá. Ah, eu já fiz a fogueira aqui. Então vamos fazer a festa da pecuária. Só pra deixar o pessoal feliz. Tá aí, velho. Tá aí. Tá voando as coisas aí, ó. É isto. Deixa o like. Vamos ver. Opa. Quest. Quest da relíquia. Ah, não sei o que, não sei o que. É só aceitar, né, velho? É uma aldeia. Tá bom. Vamos aceitar. A aldeia tá lá embaixo. Sempre aí embaixo. Facção Urso Laranja Simo. Tá bom. Aí eu faço isso e isso. Festa pecuária é lindo. Aí ganhamos boa vontade com o Império, beleza. Que a gente fica perdendo com o tempo, porque ele tá aqui do lado. Aí tudo bem. Pelo menos deu humor pra galera. Influência circadiana pesquisada, velho. Agora nem tem muita coisa pra pesquisar. Vamos pesquisar qualquer coisa aqui. E tamo chegando. Tamo chegando aqui no drenador psíquico. Beleza, chegamos. Vamos lá, velho. Tá o pessoal aqui. Tá o cavalo. E tá os bichos tudo ali. Beleza. Nossa, ainda bem que tem isso aqui, ó. Vou pegar o cover aqui. Vamos lá, vamos lá. Daniel, Laura, fica aqui. Nossa, é porque tem muita árvore, velho. Aí tá complicado. Não dá pra pegar o cover direito. Eu tô indo do jeito que dá ali. Tá bom, Daniel e Laura, vamos fazer o salto. Cadê? Os bichos não vão vir, não? Eu posso usar a lança de choque psíquico neles. Ó, o cara tá chegando, né, velho? Não sei. Quem consegue acertar? Tão atacando, tão atacando. Beleza. Deixa eu dar um F11 aqui. É isso, é bala. É bala, vai, dale. Vai, Rachel. Meu amigo. Beleza. Philips tem lança de choque psíquico. Ele tem um Berserker, velho. Tá. Não vai dar pra usar nesse aqui, não. Porque ele tá chegando perto já, né, velho? Usei nele. Beleza. Não atira nele, não. Deixa eu ver. Esse cara aqui... Corpo a corpo. Ah, não compensa derrubar ninguém aqui, porque os caras não tem armadura boa, não. Opa, isso aqui tem. Armadura de fuzileiro. É um lixo. É um lixo. As armas lixo também. Normal. Se fosse excelente, pelo menos. É, nem compensa ficar derrubando esses caras. Tá bom. Vai, Laura e Daniel. Vamos lá, velho. Olha só. Olha só como é que vai. Laura vai pra ali. E Daniel vem pra... Pra aqui também, velho.
Olha lá como é que vai. Ô, louco, velho. Aí sim, aí sim. Rastrear, neutralizar. Aí o Rachel se aproxima. Beleza. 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 Teve um cara que caiu ali. É só entrar, velho. É só entrar. Tá safe. Braga. Phillips. Ixi. Daniel tá aqui. Trata o Phillips. E o pessoal aqui vai entrar. Vamos ver o que é que tem aqui nesses coisas aqui. Cadê o treinador psíquico, velho? É aqui? Deve ser. É, tá aqui mesmo, drenador psíquico. Vai, o LK vai bater nesse negócio. E os outros vão se tratar aí. Beleza, drenador psíquico destruído. Agora eu vou só tirar o crânio desses caras. E já era. Beleza, caravana feita. Tô levando aqui os crânios, as coisas e tudo, o componente, a plastiaço. E vamos lá. Aí eu vou nesse antigo complexo aqui, depois eu vou na capital deixar as coisas e o cavalo. Aí eu faço a quest da aldeia da adoração. Na verdade, eu posso fazer essa quest da relíquia com outras pessoas, velho. Vou fazer aqui com o pessoal da zona sul. Vou levar a Maia, o Puaçu, Mister, Julia e Hunter. É, a Nufa vai ficar sozinha mesmo. Vamos lá. É bom que o pessoal não fica à toa, né? Eles são da nossa facção, então pode fazer a quest. Não importa se é de outra ideologia. Caravana chegou na aldeia da adoração. Vamos lá, vamos ver se esse pessoal aqui da Legião de Uxas consegue a relíquia da Link 71. O Mister vai hackear aqui, porque ele tem intelectual 10. E os outros vão tretar. Vamos lá. Posicionar aqui. Vai lá, vai lá. Aqui, aqui. E dale, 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 só dale. Ah, nossa, nossa. Nos. Meu amigo. O cara é covarde, velho. Por isso que caiu tão rápido. Pronto. Até que fim. Deixa eu pegar essas coisas aqui, porque eu achei interessante. Tá bom, velho. Foi safe. Nossa, meu amigo. Vamos embora. Eu tô levando todos os colchonetes que estavam lá. É isto. E até um prisioneiro. Missão completa. Beleza, velho. Relíquia encontrada Tesla. Aqui, velho. Nossa, eu vou fazer já com o pessoal aqui da caravana da Laura. Vamos nesse antigo complexo e depois vamos nessa relíquia. Nossa, velho, aí sim. Agora as coisas se alinharam. Igual quando você vai apertar o botão de like e alinha o mouse assim. Tá ligado? Ah, eu posso fazer melhor ainda, velho. O pessoal aqui do batismo natural vai lá pegar a relíquia. É isto, velho. Só que pode ter mecanoides, né, velho? Aí é meio complicado. Então, é perfeito. Esses caras são descartáveis. Vamos lá. Vamos lá. Beleza, a caravana chegou no antigo complexo. Isso aqui não é a relíquia. É só o antigo complexo. E eu vou fazer aquele ligeirão, velho. Porque, ó, é pequeno. É um negócio simples. Eu vou fazer aqui e depois eu mostro o que, é que a gente conseguiu. Beleza. A gente conseguiu... Opa, falta abrir isso aqui. Aí, combustível, combustível. E um fio da alegria. E caiu também do céu neutroamina. Vamos embora. Ah não, velho. Cerco do De Burglas aqui na segunda base. Tá bom, ainda bem que tem gente aqui. Eu vou pra cima deles. Nossa, mas é uma coisa pra atrapalhar, né, velho? São muitos caras, velho. São 10 caras. A Nufa tá no chão ainda, com parasita muscular. Tá bom. Vamos lá, Júlia. Oh, já tá tirando. Hunter. Pra cá. Mister, ele tem pelo menos um negócio que tanca, né, velho? O escudo. Então vai, vai na frente. O Poço vai ter que ir atrás depois. Ele tá com lança de choque psíquico. Você decretou um local de trabalho em Meran. Cara, eles estão vindo atacar. Opa, calma aí, Mister. Volta aí, volta aí. Olha o cara com granada, velho. É PEM. Tá bom. Quanto faz? O Copaçu vai nele, então. Nossa, Mister vai morrer, velho. O cara tá atirando no Mister ali, velho. Atira nele, atira nele.
Nossa. Muitos caras, velho. Meu amigo. Sai daí, mister. Sai daí, sai daí. Quem é médico aqui, velho? A Maia. E Júlia. Beleza, beleza. Tá, cupuaçu, acho que dá pra ir pra cima. Vai lá. Ele tá com a armadura legal. Tá bom, já tratou o suficiente. Mete bala. Cupuaçu caiu. Não, cupuaçu tá de pé, velho. Tô louco. O outro cara que caiu. Nossa, até que fim, acabou. Aí, mister. Acabou. Nossa, conseguindo. Meu amigo, quase deu ruim, hein, velho. Quase deu ruim. Cadê o pessoal aqui? Tá chegando na relíquia. Beleza. Nossa, tá frenético, hein, velho. Chegamos. Beleza. Vamos lá. Aqui vai ser mecanoide. Nossa, tem uma centopeia, velho. Meu amigo. Aí esses caras nu. Que não estão nu, né? São nudistas, mas não estão nu. Ó, tem mais um aqui. Tá, ainda bem que ela tá dormindo. Vou ficar bem do ladinho dela, velho. E vou bater. Ó, Grace, vem aqui. Blaze, vem aqui. Azul, vem aqui. Juliana e Antão. É, vem pra cá aqui, ó. Vamos lá. Assim é a melhor tática, não tem como. Dale. Tá. Vai, vai, vai. Blast tá sem roupa até. Só tem uma calça. Ainda bem que não é ele que tá tankando. Beleza, beleza. Quem tocou foi a Grace, né, velho? Nossa, só levou dois hematomas. Ela desviou muita coisa. Beleza, quem é médico aqui? Ninguém, né, velho? O Bless, azul. Trata a Grace aqui. Que? Calma aí, calma aí. A outra centopeia já viu a gente. Bless. Nossa, velho, e agora, hein? Tá, vem pra cá, vem pra cá. Ih. Tá, ela vai vir. Eu vou ter que pegar ela com os melee. Grace, vem, fica aqui. Azul é vagaroso. Fica um pouquinho mais na frente. E o Blaze vai atrás. Cadê? Cadê? Tá, vai. Vamos. Nu, velho. Boa. Tá, velocidade 2 aí. O Bless que tá tankando. Sai daí, Bless. Nossa. Meu amigo, azul. Trata o Bless, trata a Grace. Depois se trata. E vocês aqui? Vamos lá, vamos pegar a relíquia. Boa. Vou ter que levar isso aqui lá pra capital ainda. Oh, calma aí. Calma aí, tem bicho aqui dentro. Tem piqueiro, lanceiro e lanceiro. Nossa, velho. Beleza, o Blast tá muito lento, mas eu não vou nem ligar pra ele. Eu vou pregar a saúde aqui pra Grace. Não dá? Grace deve ser da mesma ideologia de Juliana. Ah, Grace é Link 71, velho. Eu ainda não converti ela. Meu amigo. Tá, então eu preguei saúde aqui pra o Blast. Foi? Já. Pronto. É bom que ele vai melhorando aos poucos. Olha, o Antão tem glândula pra ele dar armadura, eu nem vi isso. Tá bom, mas quem vai pra cima é a Grace e o Antão aqui. Vamos lá, entra aí primeiro. E os outros vão atrás. Vamos lá, eu tenho que... Tá, pra eu chamar atenção, eu vou levar um pra cada lado. O Bless. Nossa, o Bless vai ter que tancar o piqueiro, velho. O bicho levantou já, velho. Meu amigo. Entra, entra, entra. Entra aqui, vai, bate no bicho. Tá, o piqueiro não acordou.
acordou aqui. Nossa, velho. Boa, boa, boa. Boa, boa, boa. Falta só o piqueiro agora. Vai lá, Grace. Grace tá bem machucada, velho. Vamos lá. Dale. Mantão tá com alcance, tá? Broto de casouro, o Garon Lendo, velho. Beleza, conseguimos aqui. Nossa. Mantão. Vai, vai, Juliana, extrai isso aqui. Beleza, pegou. Agora tem que desconstruir isso. Quem vai fazer isso é a Grace. E vamos sair. Deixa eu ver onde é que foi esse broto casulo. Aqui. Tá. Aqui tem uns ratos loucos, velho. Uns ratabum. Aí eu tô de boa. Cadê? É, nem tá mais louco. Tá safe. Então pode liberar aí as portas. Eu tinha fechado. Beleza. Safe, velho. Safe. Visitantes. Tá, visita aí. E deixa eu... Cadê? Cadê o pessoal? Ah, tá. Só desconstruir isso aqui e já era, velho. Caramba. Foi frenético. Foi frenético mesmo. Eu achei que o pessoal não ia conseguir, não. Eu achei que ia morrer alguém. Mas, pelo menos, foi safe. Beleza, tá aí o ouro. Agora é só formar a caravana e sair daqui. E eu vou separar ela em duas. Pronto, separei. A Grace, ela tá com a relíquia e com outras coisas. Ela vai levar lá pra capital. E é porque ela é da Link 71, então é por isso que eu tô levando ela. Infecção. Ixi, o Blast pegou a infecção, velho. Vou dar até um Força de Marte aqui pra gente ir ligeiro. Beleza. Ah, mas tá safe. A gente conseguiu a relíquia, velho. É isso que importa. Muitos tonks. Beleza. Todas as caravanas chegaram nos seus destinos. A Grace daqui a pouco vai dropar aqui. A Tesla. E vamos botar aqui, ó. É isso aí, velho. Já vou fazer até os rituais aqui pra gente liberar, talvez, alguns complexos antigos pra fazer. Porque complexo antigo, às vezes, dá uns itens bem da hora. Que aumenta a riqueza. A gente pode vender e comprar outra coisa. Inclusive, eu queria que aparecesse uma nave de produto exótico pra eu comprar componente avançado. Ou plastiaço. Estamos precisando, velho. Pra fazer as glândulas e as armaduras. E tudo mais. Ainda bem que chegou vários crânios aqui. A gente vai poder fazer essas caveiras de madeira. A Grace tá aqui. Dropa a Tesla. E vem aqui. Cadê qualquer pessoa aqui, velho? Quem tá mais perto? Tony. Vai lá. Instalar a Tesla. É isto, velho. É isto. Bleed it out, dig deep and just throw it away. É isto, velho. Se tá gostando da série, não esquece de deixar o like. Até o próximo vídeo e valeu.